Boa noite! Eu sou Didi Wagner, apresentadora de televisão, muito habituada a estar em lugares incomuns e agora estou aqui junto de vocês representando uma empresa muito bacana. Eu vou contar para vocês um pouquinho sobre a Ebit Nielsen. Eu fiquei muito impressionada e eu tenho certeza que vocês também vão ficar. Ela atua no mercado brasileiro desde 2000. Já são 20 anos acompanhando a evolução do varejo digital desde o comecinho. Por isso, é a maior referência em inteligência competitiva para o e-commerce. Através de um sofisticado sistema, os dados são coletados em tempo real diretamente com o comprador online. Gente, são mais de 30 milhões de pesquisas coletadas em mais de 25 mil lojas virtuais conveniadas. Bom, acabei de perceber que eu não estou em um lugar incomum apenas, e sim em um lugar incrível. Que honra!
E hoje estamos aqui por dois motivos muito especiais. O primeiro é o lançamento de mais uma edição do Web Shoppers, que conta com a parceria da Elo, a primeira bandeira 100% brasileira. E olha, só como curiosidade para o público que está começando aqui com a gente, a primeira edição aconteceu em 2001. Bom, para aqueles que não estão familiarizados com o Web Shoppers, é um estudo semestral de muita credibilidade, eu diria que é o estudo de maior credibilidade sobre o comércio eletrônico brasileiro e a principal referência para os profissionais do segmento. Ele chega em sua 42ª edição com uma avaliação 360 graus do e-commerce no país no primeiro semestre de 2020, considerando o desempenho das compras online, o perfil dos consumidores online, os tipos de operações, como Brick and Click, Pure Player e Fabricante.com, que é a loja virtual do fabricante, e ainda o Marketplace, o desenvolvimento do e-commerce entre as diferentes regiões e também os aplicativos de entrega de autosserviço, farmácia e comida pronta. Esses insights podem ajudar vocês a ficarem por dentro das principais tendências do setor e também a identificar oportunidades essenciais para alavancar seu negócio no ambiente online. E você não vai ficar de fora dessa, né? Então use o QR Code que está aqui na tela e corre lá para conhecer. Tem a versão free para você baixar, que é a que a gente vai apresentar hoje. E você também pode encontrar no site a Premium, que é super detalhada, e ainda a opção por capítulos, em que é possível escolher os assuntos que têm mais a ver com o seu negócio. Bom, o segundo motivo tão especial dessa noite é o prêmio EBIT Nielsen, que tem como propósito promover e premiar as melhores lojas virtuais brasileiras pelo seu desempenho no ano anterior. Então hoje nós reconheceremos as melhores de 2019. A noite promete, pessoal. Acompanhem nossas redes sociais, publiquem, comentem, usem e abusem da hashtag Prêmio EBIT Nielsen. Dica, ou melhor, de dica importante. Quando postarem a hashtag, não esqueçam de marcar as páginas da Nielsen, assim a gente consegue acompanhar melhor todos os comentários. Então, agora para conduzir esse evento online, eu não estou sozinha, eu conto com um time muito bacana. Vou chamar agora a Júlia Ávila, que é líder da EBIT Nielsen, o Roberto Brutaguenho, que é diretor de atendimento ao varejo da Nielsen Brasil, e o Felipe Nobre, que é superintendente de desenvolvimento de negócios da Elo. Boa noite, pessoal! Vocês estão muito animados para essa noite que a gente vai curtir juntos aqui? Eu estou animadíssima. Eu queria saber primeiro de você, Júlia, qual a sua expectativa? Obrigada, Didi. Bom, minha expectativa é muito alta aqui. Eu espero que todos aproveitem e consigam acompanhar e comemorar essa premiação que vamos fazer hoje. Bacana. Eu acho que vai ser uma noite muito especial mesmo. Roberto, me conta, e você? Boa tarde, Gigi, boa tarde, Ju, boa tarde a todo o pessoal que está lá conectado para a Nielsen e para a EBIT. É um grande prazer, é uma data muito especial, um dos dias mais importantes do ano, estar com todos os nossos parceiros de e-commerce, de varejo, de indústria, todos lá acompanhando e todos com essa expectativa para ver os dados de e-commerce e para ver os premiados de EBIT. Então, uma noite muito especial e também queria saudar e dar um obrigado também a Felipe e a Elo, um parceiro de longa data, acompanhando junto com a EBIT durante muitos anos e sempre com essa parceria com o Web Shoppers. Então, agradecer a Elo por estar conosco e a todos que estão lá conectados. Vai ser uma noite muito especial. Estamos com muita, muita expectativa na noite. Vamos nessa. Felipe, você é nosso convidado. Pode falar um pouquinho também? Claro, estou muito feliz de estar aqui, Didi. No final das contas, não só por estar podendo representar a Elo, né, nesse evento super bacana, como o Roberto disse, de muita, muita longa data, essa parceria com a EBIT Nielsen, mas também porque a gente está se reinventando, né, num evento que é 100% online e que a gente não deixou de fazer ele acontecer. Então, expectativas altas. Bacana. Obrigada, Júlia, Roberto e Felipe. Daqui a pouquinho a gente se encontra de novo. É isso. Galera, não se esqueçam de postar nas suas redes sociais usando a hashtag Prêmio EBIT Nielsen, marcando as nossas páginas. Nós estamos no Facebook, no Twitter e no LinkedIn. Relembrando também que por meio desse QR Code aí na tela, além de conseguir conferir o Web Shopper, você ainda pode dar um passeio pelo nosso site. E para aquecer essa noite e deixar
vocês, da nossa audiência, super atentos. A gente começa com um quiz. Vocês estão vendo um botãozinho que aparece embaixo da tela de vocês? Então, é só clicar nele e a pergunta vai aparecer com três opções de resposta. Daí vocês, aí de casa ou de onde quer que vocês estejam, podem votar na opção que vocês acreditam ser a correta. E a gente vai revelar a resposta certa mais pra frente, tá bom? Então, vamos lá. Vou começar com o quiz, tá? Qual foi a quantidade de novos consumidores online no ano passado, no ano de 2019? A, 1,7 milhão. B, 10,7 milhões. C, 100,7 milhões. Pensem bem, hein? E daqui a pouquinho eu apresento a vocês a resposta certa. Antes, eu vou passar a palavra para o Felipe Nobre, que é responsável pelas frentes de aceitação online e trade marketing da Elo. Felipe, é com você. Obrigado, Didi. Bom, a ideia aqui é falar um pouquinho dos nossos números, né, e do potencial que a gente tem para dentro do mercado. Mas antes de mais nada, queria que a gente começasse com um vídeo que conta bastante da nossa história. Vamos lá. A Elo está no Brasil inteiro, nos eventos, shows, futebol e muito mais. Os emissores vêm de todas as áreas. Já são mais de 20 grandes marcas emitindo o cartão Elo, com aceitação em todos os adquirentes e principais facilitadores de pagamentos do país. Ter um parceiro forte, ágil e dedicado ao seu lado impulsiona suas vendas e transforma o seu negócio. Venha com a Elo. Boa! E aí, recapitulando aqui, né? A gente é uma bandeira 100% brasileira, que tem ainda menos de 10 anos dentro do mercado e que nasceu de uma parceria de três grandes bancos brasileiros. A gente está falando do Banco do Brasil, do Bradesco e da Caixa Econômica Federal. Juntos, esses caras trazem quase 70% do potencial do Brasil de emissão. E quando a gente chega para os nossos números, isso conta um pouco da nossa evolução, né? E é incrível pensar de que logo no nosso primeiro ano a gente já tinha 11 milhões de cartões emitidos. Em 2019, a gente fechou o ano com 132 milhões de plásticos no mercado, né? É muito potencial para ter muito consumidor consumindo. Na próxima tela, a gente fala um pouco da nossa frequência. E a gente fechou 2019 com 3,5 bilhões de transações. Também muita coisa. Isso mostra de que não está concentrado, de que tem uma pulverização muito grande de consumidores atuando com o nosso cartão dentro do mercado. E quando a gente vai para a próxima, a gente fala um pouco da nossa aceitação. Né? Na próxima tela, a gente consegue perceber de que a gente rampou muito na frente de aceitação em pontos de venda, seja em e-commerce ou no mundo físico, partindo ali de 780 mil estabelecimentos para mais de 10 milhões de estabelecimentos em 2019. Como é que a gente chegou nisso? Né? Na próxima tela, a gente consegue ver que a gente tem a aceitação em todas as credenciadoras que atuam dentro do Brasil e mais de 210 facilitadores, que são subcredenciadores que estão no mercado. Ou seja, capilaridade é muito grande, a possibilidade de negócio com todos os players do mercado, e isso já não limita mais a gente para fazer qualquer tipo de negócio com quem quer que seja. Na próxima tela, a gente vê o outro lado, que é a parte de emissão. Né? Quando a gente fala de emissão, a gente não se limita mais para os três sócios da bandeira, e sim para um leque muito grande de varejistas, de fintechs, de vários modelos de negócio diferentes, permitem que a gente comece a entregar soluções novas também para dentro do mercado. Vale dizer, na nossa próxima tela, que a gente tem aceitação internacional. E como é que a gente faz isso? Nosso cartão tem uma parceria muito bacana com a Diners e com a Discover lá fora, o que nos leva para 200 países, 48 milhões de estabelecimentos e mais de 2 milhões de ATMs para você fazer o saque com o cartão. Ou seja, a gente tem uma pluralidade de entrega para todo o mercado. Falando de pluralidade, a gente vai para a próxima tela e fala do nosso leque de produtos, que é realmente bem completo. Né? A gente atua tanto nos cartões PJ quanto nos cartões PF, passando por corporate, por empresarial, um leque grande de cartões de alta renda, enfim, é realmente bastante coisa para atender todos os segmentos e todas as variantes. E aí uma notícia boa que surgiu para o mercado recentemente é que a gente adquiriu a bandeira Diners Club aqui no Brasil, né? E aí, com isso, a gente completa o nosso leque de cartões alta renda e tem onde tem o cartão Elo Mais, que está ali na nossa próxima tela, pessoal. A gente tem o cartão Elo Mais, o Elo Grafite, o Elo Nanquim
e o Elo Nanking Diners, que é o nosso cartão supra-sumo, tá? Vale falar também das nossas tecnologias, né? Novas soluções que a gente trouxe para o mercado. A gente tem desde o débito online, que recentemente a gente teve um grande capital novo entrando no mercado com os cartões de débito da Caixa. A gente tem também o 3DS 2.0, que é uma grande promessa para o mercado, e que além de trazer segurança, além de trazer novas formas de viabilizar a compra com menos atrito com o portador, a gente traz também o débito ali para rodar dentro do mundo de e-commerce. E o Elo Token, que é a tokenização das transações por meio direto da bandeira. E, de verdade, aqui o que eu queria deixar é um grande recado para todo mundo, né? A gente já está entre as três maiores bandeiras desde o início, né? Mas hoje a gente já é a segunda maior bandeira de débito do mercado. Já tem 132 milhões de cartões disponíveis aí. A gente está falando de 3,5 bilhões de transações e 223 bilhões de volume faturado no ano passado. Ou seja, muito potencial de venda. E aí eu queria deixar aqui um recado, né? Se o seu e-commerce não tem uma participação de Elo expressiva, conversa com a sua credenciadora, conversa com a sua plataforma, com o seu gateway, com o seu subadquirente, procura a gente dentro do LinkedIn, né? No evento online a gente não pode trocar cartão, mas busca pela gente e com certeza a gente vai fazer bastante negócio junto. Nosso principal propósito é fazer realmente o mercado de e-commerce crescer, por isso que a gente está aqui, por isso essa parceria junto com a Bitnews. Obrigado, Didi. Super obrigada, Felipe. Bom, agora, gente, a gente volta ao quiz para conhecer a resposta certa. Olha lá. E quem escolheu a letra B, 10,7 milhões, acertou. E já que agora vocês já estão mais aquecidos, a gente vai novamente testar o conhecimento de todos com mais um quiz. Lembrando que eu faço a pergunta e vão aparecer três possíveis respostas. Vocês têm que usar aquele botãozinho que fica embaixo aí na tela de vocês, tá? Vamos ver quem vai acertar. Bom, o quiz agora é o seguinte. Qual foi a variação do faturamento do e-commerce do primeiro semestre de 2020 versus o primeiro semestre de 2019? Letra A, 57%. Letra B, 37%. Letra C, 47%. E aí, hein? Qual será a resposta certa? Bom, para saber, será necessário conferir a 42ª edição do Web Shoppers, que será apresentada agora. Sem mais delongas, vamos ver o que há de novo neste vasto mundo online. E para essa missão, eu chamo ela, que conta com mais de 10 anos de experiência em pesquisa de mercado, a líder da Ebit Nielsen, Júlia Ávila. E para ela, ele que está na Nielsen há mais de 18 anos, acumulando experiência no varejo europeu, Vietnã e agora ocupa a cadeira de diretor de atendimento ao varejo da Nielsen Brasil, Roberto Brutaguinho. Cadê vocês? Roberto e Júlia. Obrigado, Didi. Valeu, Didi, obrigada. Bom, eu e o Roberto estamos aqui essa noite com a grande missão aqui de apresentar para vocês a mais nova edição do Web Shoppers. Ele está repleto de insights bacanas sobre a performance do e-commerce brasileiro nesse primeiro semestre de 2020. A primeira parte vai trazer um overview do e-commerce nesse período e o Roberto que vai apresentar para vocês. E depois eu volto na segunda parte para falar um pouco dos tipos de operação, de marketplace e dos aplicativos de entrega. É com você, Roberto. Antes de começar con los principales insights, solo lembrar que lo que vamos a presentar es la versión free. Todos ustedes van a poder tener una copia de este material, haciendo una descarga con el código QR en el final de la presentación. Pero quien tenga interés en un material mucho más detallado, va a tener la posibilidad de los capítulos individuales o de la versión premium, con todo el overview de e-commerce, toda la quebra por regiones, o material de mobile commerce, de frete, o análisis de medio de pagamento, de todo tipo de operação e todo análise especial dos aplicativos de entrega que vai estar disponível para todos os que tenham interesse. Antes de começar com os dados, só por relembrar a metodologia EBIT de todas as informações que vamos a ver na sequência, a fonte principal é os dados transacionais, todos os lojistas, os e-commerce que estão conveniados e parceiros da EBIT, colocan lá un banner en el que a través de eso nos pegamos toda a informação dos tickets dos consumidores, então son dados reais, transaccionais, de todas as compras feitas
para os compradores online. E além disso, que fazemos uma pesquisa de compra em que os consumidores avaliam como foi a compra deles e avaliam onde eles compraram. E outra segunda pesquisa, aunque nós pedimos ao consumidor avaliar a entrega. Como foi a entrega, o prazo de entrega, o frete que eles pagaram por isso. E com esses três tipos de informações, vendas, tickets reais e pesquisa de compra e pesquisa de entrega, é com o que construímos todo o material que vamos a mostrar para vocês. Então, agora sim, vamos lá. Se entramos em essa primeira parte, nesse overview do e-commerce, eu acho que, para começar, o que todo mundo estava esperando, e não tem que ser surpresa para ninguém, é que este primeiro semestre de 2020 foi o recorde de faturamento de e-commerce nos últimos 20 anos. Eu sei que isso todo mundo podia imaginar, mas o que pode ser uma surpresa são as cifras que se alcançaram. Estamos falando de quase 40 bilhões de reais de faturamento, um crescimento de 47% versus o mesmo semestre do ano anterior. Estamos falando de um primeiro semestre que está bem acima do segundo semestre do ano passado, incluindo a Black Friday, e um recorde absoluto em el que, até comparando com o que aconteceu no varejo offline, o varejo que a Nielsen mede de supermercados, hipermercados, casa and carries, farmácias, que tive um comportamento super expressivo com os consumidores se abastecendo na pandemia, o e-commerce cresceu muito mais que isso. Estamos falando de um 13% offline versus um 47% do e-commerce, ou seja, um dado recorde e um crescimento muito expressivo. Entrando um pouquinho mais em detalhe, de onde vem esse crescimento, e quebrando entre os dois principais drivers, o que são número de pedidos, em milhões de pedidos, e o ticket médio, o que vemos é claramente um crescimento muito expressivo em número de pedidos. Por primeira vez no histórico, ultrapassou 90 milhões de pedidos, e um crescimento de um 39% versus o mesmo semestre do ano anterior. O que quer dizer isto? Quer dizer que muitos dos consumidores que já compravam online aumentaram muito sua frequência e suas compras, mas também, como vamos a ver na sequência, muitos novos consumidores que entraram no e-commerce e começaram a fazer suas primeiras compras impulsionados pela pandemia. Mas também tem um insight interessante na parte direita, porque, como podem ver lá, o ticket médio, ano a ano, estava decrescendo, estava sendo cada vez menor porque tinha entrada de categorias com ticket médio mais pequeno, e agora este ano, inclusive com o impacto da pandemia, com muita compra de e-commerce nas categorias de alimentos, de bebidas, de higiene e beleza, de produtos de limpeza, que tem um ticket médio menor, o ticket médio total do e-commerce brasileiro cresceu um 6% versus o ano anterior. Então, um resultado excepcional, tanto em número de pedidos, como também no ticket médio, que os dois juntos é o que faz ter esse crescimento do 47%. Esse factor que comentávamos, número de clientes, também estamos falando de um recorde, já temos 41 milhões de brasileiros que compraram e-commerce em los últimos 6 meses, 7,3 milhões de brasileiros novos, são consumidores que nunca tinham comprado em e-commerce e que, muita parte devido à pandemia, começaram a utilizar o canal. É uma grande oportunidade para os e-commerce, para atrair clientes novos e agora fidelizar esses 7,3 milhões para que mantenham o e-commerce como um canal mais dentro do repertório deles. Mas, para mim, além desse crescimento em clientes e em novos consumidores, o importante aqui nesta cifra é o potencial que ainda tem o e-commerce brasileiro. Estamos falando de 41 milhões de compradores, o que quer dizer que tem quase 180 milhões de brasileiros potenciais novos clientes do e-commerce, e com a penetração do internet, com a penetração do mobile, claramente um potencial a crescimento nos próximos meses. Além de novos clientes, qual tem sido o outro diferencial para ter esse aumento no número de pedidos? Aumento da frequência. O que temos lá na parte esquerda do gráfico, da diapositiva, é a quebra dos consumidores por o número de vezes que eles compraram nos últimos 6 meses. Se nós olhamos desde a parte de abaixo, que são aqueles compradores que compraram de 1 a 3 vezes, até a parte mais vermelho escuro, que são compradores que compraram mais de 10 vezes, o que vemos é que claramente temos um incremento em consumidores que compraram mais de 10 vezes e-commerce, o que quer dizer compradores muito frequentes, estão fazendo quase uma compra por semana no e-commerce. E quando levamos isso a esse análise do que nós chamamos light users ou heavy users, aqueles consumidores que são muito importantes para o e-commerce, claramente 2020 tem um incremento desses heavy users, porque não somente tem novos compradores, sino tem compradores que cada vez fazem a compra com mais frequência no e-commerce, colocando mais categorias na cesta e mais diferentes tipos de operações, como vamos a ver na sequência. E se tentássemos
todo esse análise que temos feito semestre versus semestre, entrássemos algo mais em detalhe semana a semana para ver qual foi o impacto real da chegada do coronavírus, que é a grande pergunta. O que vemos é que quando olhamos o que nos chamamos lá pre-COVID, as primeiras semanas do ano até chegar a final de março, o e-commerce já estava crescendo em torno a 15, 20%, um crescimento muito saudável e inclusive melhor que os anos anteriores, mas claramente aceleração quando foi o pico de crescimento de e-commerce foi após a última semana de março, primeira semana de abril, com um impacto direto do coronavírus. É interessante ver que quando nós olhamos isto na parte do varejo offline, o grande pico de vendas foi na semana do 22 de março, uma semana do 29 de março, foram as semanas na que todos os consumidores corremos nas lojas para nos abastecer e para comprar muito produto. O pico no e-commerce chegou duas, três semanas depois. Duas, três semanas depois de os consumidores se abastecer na loja física, eles começaram a ter medo a sair de casa, a ter essa preocupação com a quarentena e a fazer um aumento muito expressivo das compras online. E como vem lá, a partir da primeira semana de abril, segunda semana de abril, é quando começa o crescimento muito expressivo de tanto facturamento como número de pedidos dentro do e-commerce. O segundo destaque interessante, o que nós marcamos lá, foram as principais datas sazonais. O que temos lá é um factor interessante que é não somente um crescimento em número de pedidos, sino como podem ver, um crescimento também bem expressivo no ticket médio. Temos lá, justo a semana antes dos dias namorados, um crescimento de 103% em facturamento, mas de um 25% no ticket médio. E se fazemos um pouco zoom em estas datas comemorativas, em estas datas sazonais, aqui o insight principal é que, além do impacto da pandemia, as datas comemorativas cada vez estão sendo mais relevantes para o e-commerce e cada vez mais importante para os e-commerce e para os fabricantes se preparar para essas datas e reforçar toda a comunicação online e todo o serviço online durante essas datas. Temos uma coisa muito nova este ano devido à pandemia, que foi a Páscoa, online, a loja com uma dificuldade e muita compra de um produto que aparentemente tinha que ser difícil a operação online, como é os chocolates, os ovos de Páscoa, e que tive um crescimento muito expressivo, mas datas muito mais comuns, como Dia das Mães, como Dia dos Namorados, temos crescimentos em que quase dobram a cifra de facturamento do ano anterior, com um impacto sim da pandemia, mas cada vez mais reforçando essa importância da data sazonal dentro do e-commerce. Se tivéssemos que falar de desafios, que aconteceu durante essas semanas, primeira, segunda, terceira semana de abril, o grande desafio para os varejistas online e para os fornecedores foi, sobretudo, o abastecimento. E o impacto grande foi na parte de pedidos que foram entregues fora do prazo e, sobretudo, no prazo de entrega dos produtos. O que temos lá é que o prazo de entrega passou de 10 a 11 dias, chegando quase a 12 dias essas semanas. Mas também é certo, e eu acho importante reforçar, que depois de uma ou duas semanas na que os varejistas sofreram muito com a logística, conseguiram retomar e a realidade é que conseguiram se adaptar muito rápido e entregar em um prazo muito, muito correto para o que o consumidor estava esperando. Outra pergunta é se tem diferenças regionais. Aqui, de alguma maneira, se reforça a tendência que llevábamos acompanhando os últimos anos. As principais vendas siguen acontecendo em São Paulo, siguen acontecendo no Sudeste, Sul, mas os grandes crescimentos estão no norte e nordeste. É um desenvolvimento menor de e-commerce, mas um crescimento muito mais acelerado e isso aconteceu também durante a pandemia, como podem ver lá, com crescimentos de mais de 100% no nordeste e mais de 90% no norte. A outra pergunta também é qual foram as diferenças por segmento de produto, por segmento de varejo online. O que temos lá é da parte de esquerda à direita, os principais segmentos de venda no e-commerce ordenados pela importância. Tem lá lojas de departamento, roupa, autoservicios, esportivos e tudo hacia a direita com a importância que tem cada um desses segmentos na parte de cima e o crescimento de cada segmento em número de pedidos, facturamento e ticket médio nos últimos três meses, abril, maio e junho, que seria o segundo trimestre. Para mí, ¿cuáles son los principales destaques que yo destacaría en esta diapositiva? O primero y más importante que el segmento principal, loja de departamento, con un crecimiento súper expresivo. Es un tipo de operación en el que la concurrencia de la loja física estaba fechada durante la pandemia y se aprovechó de eso para tener una aceleración muy importante de las ventas de e-commerce. Tiene crecimiento de ticket medio, pero sobre todo un crecimiento muy importante de número de pedidos. Segundo destaque para mí sería o que nos llamamos todas as categorías que ten que ver
con maior tempo na casa, con ese consumidor que estaba en cuarentena, que tiña que ficar no lar, que non podía sair, e que o que ten crecimento, o que ten que ver con facer academia en casa, ou seja, o segmento de esportivos, con crecimento moito importante, ten un crecimento moito expresivo, tudo o que ten que ver como home office, ou seja, ter que traballar desde casa, que sería o segmento de informática, e aquí destaque importante, é crecimento en pedidos, máis sobre tudo, crecimento en ticket medio, moitos consumidores comprando un computador novo, un notebook novo para poder traballar desde casa, e dentro deste comportamento de ficar máis tempo en casa, un destaque tamén importante é tudo o que ten que ver con casa construzada, con ferramentas, con decoração de casa, as persoas tentando arrumar a casa, tentando conseguir as mellores condições para ese maior tempo en casa. Então, loja de departamento, informática, esportivo e construção, e para mí o terceiro grande destaque é o que ten que ver con os autoservicios e con as farmacias. En este caso, estamos falando dun segmento en el que a loja física estaba aberta e estaba con un número de consumidores moito importante, como comenté antes, tive un pico moito grande de abastecimento nos supermercados e nas farmacias, mas en paralelo a iso tamén tive un crecimento moito expresivo en número de pedidos, nos consumidores comprando en e-commerce, e non somente comprando e-commerce na web de o varellista, do supermercado, ou na web da farmacia, sino tamén aproveitando moito os aplicativos de delivery e os aplicativos dos supermercados e das farma, que vai ser unha coisa que ajuda a entrar na secuencia no último capítulo de Web Shoppers. Então, se eu tivese que facer un sumario nesta primeira parte, récord de facturamento, récord de pedidos, récord de consumidores con 7 millóns de novos consumidores entrando no e-commerce e sendo un desafío grande para todos os varellistas online fidelizar esos consumidores, un crecimiento en todas las regiones, mas continúa muy acelerado en el norte y en el nordeste, y un crecimiento muy acelerado en la grande mayoría de los segmentos, mas muy enfocado en lojas de departamento, todo lo que tiene que ver con ficar más tiempo en casa, y una gran oportunidad para segmentos como supermercados y como para farmacias. Entonces, aquí ahora yo paso la palabra para Yu, que va a seguir con todo lo que tiene que ver con el tipo de operación, marketplaces, e con ese estudo especial de aplicativos de entrega que ficaron tan relevantes nas últimas semanas. Vá para você, Ju. Valeu, Roberto. Bom, depois que a gente viu os grandes números aí do e-commerce, vamos dar uma olhada em alguns grandes temas que nós temos aqui, tá? Então, primeiro, tem a questão do tipo de operação. A gente divide o tipo de operação em três grandes blocos, né? Então, tem primeiro o Bricks and Clicks, que é aquele canal, aquele varejo, né? Que tem tanto a loja offline quanto a loja online. A gente tem o Pure Player, que é o que tem apenas a loja online, e o fabricante.com, que é a loja do próprio fabricante online. Então, analisando esses tipos de operação, a gente vê que o faturamento, ele tem um crescimento do Bricks and Clicks, é o grande destaque, com um crescimento de 61%, puxado pelo aumento de pedidos, e em seguida, o segundo destaque é a questão do Pure Player, que cresce 26%, cresce abaixo do que a gente fala do Bricks and Clicks, mas ainda é um crescimento bastante expressivo. Olhando a parte de marketplace, que são aquelas lojas que atuam, que tem tanto a loja própria, né, no e-commerce, quanto outras lojas que podem vender no seu próprio site, a gente vê que ela já tem um alcance aí, um faturamento de 30 bilhões no primeiro semestre desse ano, mostrando um crescimento de 56%, sendo um grande destaque aí. O crescimento ele também vem puxado pelo número de pedidos e já alcança uma representatividade no e-commerce de 78%. Seguindo, então, para o nosso terceiro bloco, falando um pouco de aplicativo de entrega, a gente através de uma pesquisa que a gente fez, então foi uma pesquisa realizada no painel online do Ebit, tivemos uma amostra de aproximadamente 2 mil respondentes, um questionário com 57 perguntas, e essa pesquisa ela foi aplicada na primeira quinzena do mês de julho. Então, entendendo esses consumidores, né? Então, o primeiro ponto é que são 72% dos consumidores, né, começaram a usar ou estão usando mais os aplicativos de delivery durante a pandemia. A principal motivação para esse tipo de uso é, sim, não precisar sair de casa, o que tem, lógico, muito a ver com a nossa situação atual, e está muito em linha com as top maior preocupações do brasileiro hoje, que é a questão da saúde, né?
E aonde que estão esses consumidores, né? Os consumidores hoje, eles têm uma concentração na região sudeste, então 64% está concentrado nessa região, tendo aí uma grande oportunidade de desenvolvimento nas demais regiões do Brasil, principalmente no norte, centro-oeste e sul. Então, são regiões que ainda têm uma grande oportunidade se a gente compara tanto com o sudeste quanto com o total Brasil. Entrando no detalhe, assim, dos tipos de aplicativo, a gente foi tentar entender como que ficou o comportamento durante a pandemia. Então, a gente vê um destaque para a maioria dos aplicativos de pessoas que começaram a usar ou também que intensificaram o uso, né? Já usava, mas passou a usar mais esse tipo de aplicativo. E aí, dando um deep dive aqui um pouquinho na parte de delivery de supermercado, a gente vê que 14% são novos usuários, ou seja, não usavam antes da pandemia e passaram a usar. Depois a gente tem uma parcela de pessoas que já usavam e intensificaram o uso. E aí a gente já está falando de uma frequência de aproximadamente 2 vezes ao mês. E já fica semelhante a alguns canais que a gente tem do offline, né? De ida ao ponto de venda 2 vezes ao mês também. E aí, falando do outro lado, a gente também vê uma grande oportunidade aqui, né? 63% ainda não usa esse tipo de aplicativo. Então, assim como a gente viu lá que entre regiões tem uma grande oportunidade, olhando aqui apenas para o aplicativo de supermercado, a gente tem uma grande oportunidade de conquista ainda de consumidores. Foi algo que desenvolveu muito, mas ainda tem grande oportunidade de desenvolvimento. Entendendo a motivação da compra, a gente já falou, né, que a principal motivação é o não precisar sair de casa, mas também tem 36% que é muito motivado à questão das promoções especiais. Entendendo um pouco quais são essas promoções, a gente tem, em primeiro lugar, a questão do frete grátis, que já é algo muito importante para o e-commerce como um todo, e, em seguida, o desconto de preço. Então, hoje, essas são as duas principais, são os dois principais tipos de promoções mais atrativos para o consumidor de aplicativo de compra. Seguindo aqui, né, aprofundando um pouco a nossa análise aqui, entendendo um pouco da missão de compra, a gente consegue observar diferentes missões de compra, né, para o consumidor de aplicativo. Para quando a gente fala do delivery de supermercado, existe uma força muito grande da parte de reposição e de promoção e oferta. Para a farmácia, essa parte de reposição, ela se repete, mas também tem uma questão de necessidade de uso imediato, né? Que é uma das missões aqui, é a missão principal para esse tipo de delivery. Depois, por último, a gente tem a questão do delivery de comida pronta, onde o principal ponto é a questão do consumo imediato, mas também a vontade de consumir, né? De saciar a vontade de consumir alguma comida específica. Então, esses são os principais pontos que a gente tem aqui sobre, né, esses pontos que o Roberto trouxe, mais esses pontos novos aqui de e-commerce. E aí, olhando esses dados, a gente começa já a pensar um pouco, né, no futuro, né? Então, a gente vê que o e-commerce, ele teve um crescimento muito acentuado, né, nesse primeiro semestre. E olhando um pouco de uma pesquisa já olhando para frente, então a gente fez uma pergunta tentando entender qual que era a intenção de compra na internet nesse terceiro quarter desse ano, a gente vê que a intenção de compra, ela indica que esse comportamento online, ele veio para ficar. Então, a gente tem sim uma mudança de comportamento, então dos consumidores que responderam, 93% indica que sim, tem a intenção de fazer alguma compra nesse terceiro quarter desse ano. E para algumas categorias específicas, a gente vê esse crescimento da intenção de compra chegar até a 4 vezes maior do que era no mesmo período do ano passado. Então, pensando em tudo isso que a gente viu nessa questão da intenção de compra, né, o que, que fica-se para trabalhar sobre esse consumidor online, né? Então, primeiro de tudo, tem a base, né, é a questão da experiência de compra do consumidor, que ele ficou mais exigente durante esse período e teve mais experiências, né? Então, ele consegue avaliar melhor. E aí, a gente coloca aqui 5 pontos importantes que faz essa jornada dessa experiência desse consumidor. O primeiro deles é tanto desde a navegação quanto a personalização para ele, né? Então, tem uma facilidade na busca pelos produtos, né, diferentes,
e em diferentes plataformas, e também a personalização de ofertas e promoções. Então, essa primeira, esse primeiro contato para essa realização da compra. É, depois, a gente tem uma questão de frete, né? Então, uma maior eficiência para algumas regiões, ou mesmo se a gente compara capital e interior, além de uma possível diferenciação, né, de fretes de acordo com categorias mais emergenciais ou categorias que as pessoas estão mais dispostas a esperar, né? Como terceiro ponto, a gente tem a etapa do fechamento do carrinho, né? A gente sabe que muitas pessoas vão até essa etapa e não acabam, né? Então, a ideia é facilitar esse fechamento do carrinho, né? Então, provendo uma segurança para o consumidor, né? Oferecendo uma diversidade de meios de pagamento e também uma facilidade, né? Então, tanto aquela compra one click ou uma redução de cadastro, então, às vezes, dependendo do tipo da compra, o consumidor não está disposto a fazer todo o cadastro. Então, são algumas coisas para facilitar e a conclusão desse fechamento de carrinho. Posteriormente, né, depois que ele compra o produto, tem uma necessidade especial do atendimento de pós-compra para fidelização desse consumidor e para buscar uma recompra dele na sua própria, né, na mesma loja que ele fez. Então, ainda uma atenção especial a isso, que ainda precisa de uma evolução por aqui. E aí, o quinto ponto para fechar é o que a gente chamou aqui de loja fluida, né? Então, a gente falou muito já vem se falando há um tempo da integração dos canais, mas acho que com essa força que o online veio, a gente precisa pensar de alguma forma como que vai fazer essa loja fluida entre o online e o físico, né? A gente tem muitos exemplos de lojas de vestuário, que às vezes você vai na loja e o produto não tem na loja, mas tem no online e não tem uma força para essa conclusão dessa compra. Então, precisa se trabalhar uma estratégia conjunta para que, independente de onde ele fizer a compra, ela seja concluída, né? E seja visto de forma estratégica essa questão do online mais o offline. Então, esses foram os pontos que a gente trouxe aqui para vocês hoje desse overview do e-commerce de 2020 e essas conclusões finais para trabalhar o futuro do e-commerce aí, que é muito promissor. Nos próximos meses. Muito obrigada aí da atenção de todos. Didi, agora passo a bola para você. Muito obrigada, Roberto e Júlia. Nossa, gente, são muitos insights importantes, né? Eu diria que fundamentais para compreender esse mercado que está em crescimento. Não tem como ficar fora dessa. Então, não percam tempo, acessem o QR Code que está aí na telinha, que vai te levar para o site da Ebit, onde vocês podem encontrar todas essas informações que acabamos de ver e muito mais. Imperdível! Corre lá, não perca tempo. E agora, a gente vai à resposta do segundo quiz, que ficou muito mais fácil com essa apresentação que a gente acabou de ver do Web Shopper. Vamos lá? A resposta certa é a alternativa A. A variação do faturamento do e-commerce do primeiro semestre de 2020 versus o primeiro semestre de 2019 foi de 57%, gente. Essa é a informação que eu tenho. Aí na tela está a letra C, mas aqui eu tenho informação de que foi 57%, hein? Bom, eu vou checar direitinho essa questão e depois eu dou um feedback para vocês em relação a qual é realmente a alternativa correta. Bom, seguimos aqui com a nossa noite, lembrando que vocês podem postar sobre esse nosso evento nas redes sociais com a hashtag Prêmio Ebit Nielsen, marcando as páginas da Nielsen. E quem quiser, também pode, se eu aparecer em algum lugar ali, me colocar ali também no arroba Didi Wagner, porque eu posso depois também repostar esses posts de vocês. E agora, chegou a hora da festa. Nós vamos para a nossa super premiação. Quem serão os grandes vencedores do prêmio Ebit Nielsen 2020? Essa é a 17ª edição e nessa noite teremos nada mais, nada menos que 26 premiados que foram selecionados entre 11 categorias por votos populares e 3
de critérios técnicos. Os vencedores vão receber um troféu lindão. Eu tenho certeza que está todo mundo aí torcendo para ele chegar logo em suas mãos. Aliás, um recado importante. O troféu vai ser enviado com toda a segurança aos premiados nos próximos dias. E tem um detalhe, vocês também vão receber alguns brindes bem bacanas. Aguardem. Isso eu estou falando para os premiados, né? Bom, e agora a gente começa então anunciando quem foram as lojas online favoritas do público dentro de 10 categorias. Casa, decoração e ferramentas, pet shop, bebês e companhia, livros, moda e acessórios, eletroeletrônicos, cosméticos e perfumaria, alimentos e bebidas, saúde e a favorita, que levará o troféu diamante. E olha só como curiosidade, nesta edição, para as categorias com votação popular, tivemos 641 lojas participantes e um total de 132 mil votos. Uau! Roberto, conta pra mim se você conseguiu conferir as campanhas que as lojas fizeram com o público para ganhar o troféu Ebit Nielsen. Oi, Gigi. Para a gente, em Ebit Nielsen, é um orgulho gigante quando, durante o mês em que abrimos a votação, vemos todos os e-commerce fazendo campanha, fazendo muita propaganda, solicitando votos aos consumidores. É muito, muito legal ver como eles se envolvem e a importância que eles dão ao prêmio Ebit. Para mim, até uma experiência muito engraçada quando eu vou lá nos escritórios dos e-commerce e vejo que tem lá o troféu diamante, lá outro o diamante azul, para eles é um orgulho. Então, é importante ver como o prêmio se converteu em uma coisa muito relevante no e-commerce brasileiro e para a Ebit Nielsen é um grande orgulho ver como todo mundo concorre lá e estamos muito emocionados com entregar esses prêmios hoje na noite. Bacana. Bom, essa premiação é realmente fantástica. A gente vai começar. O Felipe Nobre continua aqui comigo para me ajudar com os primeiros premiados. Até já, Júlia e Roberto. Felipe, cadê você? Volta. Aqui, Didi. Boa. Queria saber, Felipe, você está preparado para essa emoção? Muito. Sempre preparado. É muita emoção mesmo, né? Ainda mais ao vivo e online. É isso. Então, vamos lá. O primeiro troféu vai para a categoria Casa, Decoração e Ferramentas. E o vencedor é a loja que transforma a sua casa em uma maravilhosa oficina. Felipe, conta pra gente quem é. Quem será? A Loja do Mecânico. Parabéns, pessoal! Parabéns à Loja do Mecânico. E agora a gente vai para a categoria Pet Shop. E olha, eu desconfio que o seu pet adora entrar nesse site e fazer suas comprinhas. Felipe, conta pra gente quem é o vencedor. Vencedor na categoria de Pet Shop é a Cobase. Parabéns, pessoal! Super parabéns, Cobase! Bom, na categoria Bebês e Companhia, o troféu vai para uma loja criada por quem entende de criança. Aliás, um dos seus fundadores era um pediatra. Felipe, quem vai levar esse troféu para casa? Com tanta dica, não fica difícil de saber que foi a Re-Hap. Parabéns, Re-Hap! Super bacana, parabéns, Re-Hap! E agora, na categoria Livros. Gente, essa rede começou há 106 anos. Muita história passou por lá, hein? Quem é o vencedor, Felipe? Na categoria Livros, o vencedor é a Saraiva. Parabéns, pessoal! Uau, parabéns, Saraiva! Na categoria Moda e Acessórios, o prêmio vai para quem reconhece o seu estilo. Algum palpite aí, gente? Felipe, pode falar. Acho que ela tem todos, hein? Renner, parabéns, pessoal! Que legal, Lojas Renner, vocês estão de parabéns. Felipe, muito obrigada. E a gente continua agora
porque tem muita gente boa para premiar ainda. Roberta, Roberto, agora eu conto com você para me ajudar, hein? Olá, Gigi. Vamos nessa. A gente segue agora com a categoria eletroeletrônicos. Eu não sei vocês, mas lá eu encontro tudo que eu preciso. Roberto, conta pra gente quem é o vencedor. O vencedor na loja favorita eletroeletrônicos é americanas.com. Para. Aê, muito legal. Parabéns, americanas.com. Bom, em cosméticos e perfumaria, o prêmio vai para uma turma que faz de cada presente uma celebração. Quem são eles, Roberto? A loja favorita de cosméticos e perfumaria é o Boticário. Parabéns, Boticário. E a gente vai agora para mais uma categoria. Alimentos e bebidas vai para quem transformou o supermercado em um clube. Diz aí quem é, Roberto. Bom, esta categoria é muito especial para a gente na Nielsen, de nossos parceiros supermercadistas, e o ganhador, a loja favorita este ano em alimentos e bebidas, é o Clube Extra. Parabéns, Clube Extra, grande conquista. Na categoria saúde, o prêmio vai para uma turma que se esforça para que a gente economize muito nas medicações. Roberto, é com você. Outro segmento que são grandes parceiros da gente, o segmento das farmácias, e este ano o ganhador na categoria de saúde foi a Farmácia Pague Menos. Parabéns. E o último troféu desse bloco é o mais aguardado da votação popular. Preparem seus corações, porque agora nós vamos conhecer a loja diamante dessa edição. Roberto, acaba logo com esse suspense e conta pra gente quem é o vencedor. Este é o que depois eu encontro lá nos escritórios, está lá todo mundo fazendo propaganda dele. Este ano a loja diamante 2019 vai para americanas.com. Parabéns, americanas. Parabéns, americanas.com, que sucesso! A loja favorita do público que levará para casa o troféu diamante. Como será que o time da americanas.com reagiu à notícia de campeã? Vamos ver? Olá, a gente está muito feliz de conquistar pelo 7º ano consecutivo o prêmio EBIT como loja favorita. Saber que a Americanas se mantém na liderança por voto popular ao longo dos anos é um motivo de grande alegria para a gente, e só reforça o compromisso que a gente tem com os nossos clientes de oferecer tudo a toda hora em qualquer lugar. Eu queria agradecer aqui em nome de todo o time Americanas aos nossos clientes e parceiros pela confiança e por mais um troféu diamante. Obrigado. Parabéns a todas as lojas favoritas dessas categorias. Vocês merecem esse troféu. E fiquem tranquilos que já já ele chega aí nas mãos de vocês com toda a segurança e ainda com alguns brindezinhos a mais. Bom, antes de eu dar sequência aqui à nossa premiação, queria só reiterar a informação do quiz 2. Então é o seguinte, gente, a variação do faturamento de e-commerce do primeiro semestre de 2020 versus o primeiro semestre de 2019 foi de 47%. Acertou quem escolheu a alternativa C. Bom, seguimos. Ainda na votação popular, a gente vai contar para vocês agora quem foram as top 10 lojas mais votadas no geral. Na verdade, eu preciso da ajuda agora do Roberto e do Felipe para isso. Bom, vamos lá. Eu vou compartilhar com vocês as lojas da posição 10 até a posição 6. Então, começando com a posição 10, o décimo mais votado. Temos a Pets, 9ª Finestor, 8º Kabum, 7º Magazine Luiza e o 6º Pau de Açúcar. Parabéns, agora vou passar para o Felipe para ele passar desde a posição 5ª até a 1ª. Vamos lá, os vencedores da 5ª para a 1ª. Em 5º lugar, a Leroy Merlin. Em 4º lugar, a Rede Natura.
Em terceiro lugar, a Clean. Em segundo lugar, a Livrarias Família Cristã. E em primeiro lugar, a GS Suplementos. Parabéns, pessoal. Muito obrigada, Felipe e Roberto. E agora, gente, pelos critérios técnicos, a gente vai à premiação da loja com melhor experiência mobile e das top 5 melhores lojas online. Lembrando que a que ocupar o primeiro lugar leva o troféu Diamante Azul. E para me ajudar nesses anúncios tão aguardados, eu chamo agora a Júlia Ávila. Júlia, cadê você? Aê, que bom ter você de volta, Júlia. Júlia, me fala uma coisa. Você já está aí com os envelopinhos na mão? Preparada? Estamos sem o áudio da Júlia. Eu estou sem o retorno da Júlia aqui, gente. Deixa eu testar de novo. Júlia? Eu não escuto a Júlia. Eu preciso de uma ajudinha aqui do pessoal da equipe técnica para eu poder ter essa interação com a Júlia. Eu não sei se quem está em casa está te escutando, Júlia, mas eu não te escuto. Escuta, não. Ah, agora sim, agora sim. É, então vamos nessa, assim. Vamos nessa. Júlia, me fala uma coisa. Quais são os critérios para a loja ser eleita? Tá. Bom, a gente leva em consideração 4 critérios, tá? Então, primeiro é a porcentagem de entregas realizadas no prazo. O segundo é a porcentagem de consumidores que voltariam a comprar naquela loja. O índice de NPS, né, que mensura o grau aí de satisfação e fidelidade dos consumidores. E depois, por último, o número de pesquisas de EBIT. Poxa, critérios bem rigorosos, hein? Bom, vamos começar então? Vamos lá. Vamos nessa. A gente começa conhecendo quem é o vencedor da melhor loja experiência mobile. Ela que leva a fé para dentro da sua casa. Quem é, Júlia? Bom, abrindo aqui, quem a gente tem de vencedor é a Canção Nova. Bom, e agora a gente vai conhecer as 5 melhores lojas online. Mais uma vez lembrando que a primeira colocada é quem vai levar o grande prêmio da noite, o troféu Diamante Azul. O quinto lugar vai para uma editora que sabe tudo de leis. Júlia, pode falar para a gente quem é. Bom, em quinto lugar, então, a gente tem a editora Jus Podium. Parabéns, editora Jus Podium. E a gente vai agora para o quarto lugar, que vai para quem entende de bem-estar. Qual é essa loja, Júlia? Oh, o quarto lugar vai para a Rede Natura. Parabéns, Natura. E agora a gente vai conhecer quem conquistou o terceiro lugar. É de alguém que já esteve por aqui. Júlia, revela para a gente qual é a loja que levou a melhor no terceiro lugar. O terceiro lugar, como você falou, já esteve por aqui e é a Canção Nova. Parabéns mais uma vez, Canção Nova, e a gente já está quase no final. A gente vai agora para o segundo lugar, que vai para aquela que traz a farmácia para a palma das suas mãos. É com você, Júlia. E aí é a Panvel. Parabéns, Panvel, e as demais 3 premiadas da lista Top 5. E agora, gente, é a hora. Vamos, enfim, conhecer a grande vencedora, aquela que vai levar para casa o troféu Diamante Azul, que ocupa o primeiro lugar da lista Top 5. Quem aqui não gostaria de chegar nesse patamar, né? E sabe o que cada vencedora aqui nos mostrou? Que é possível. Então, sem mais delongas, o grande vencedor da noite é... Júlia? Bom, indo aqui, então, o grande vencedor da noite aqui é a GS Suplementos.
Bom, um enorme parabéns para a GS Suplementos, que já tinha levado um prêmio essa noite. E para fechar com chave de ouro, vamos escutar nossa super vencedora. E aí, equipe GS, compartilhem com a gente a emoção desse momento. Meu nome é Diogo Círico e eu venho aqui agradecer a todos os nossos clientes e amigos, pois sem vocês esse prêmio não seria possível. Hoje é um dia muito feliz para nós, porque nós conquistamos o prêmio EBIT. Parabéns a todos que participaram. Todos somos vencedores. Todos merecemos respeito. É com muito orgulho e satisfação que nós conquistamos um espaço a mais para a musculação e para o esporte como um todo. Esse prêmio é o resultado de um trabalho feito há mais de 11 anos, onde nesse meio tempo nós percebemos que o alinhamento entre as expectativas de nossos consumidores com o nosso trabalho é fundamental para o nosso futuro, assim como também nosso zelo e comprometimento para com nossos colaboradores e atletas Team Growth. Ao nosso público, toda a nossa gratidão, assim como também para com essa instituição que oferece essa premiação tão importante. Aê, valeu! Novamente, eu quero parabenizar todos os vencedores dessa edição do prêmio EBIT Nielsen. Olha, que delícia participar dessa noite com vocês. Foi realmente muito legal e eu queria agradecer a cada um que ficou com a gente até agora. Vocês fizeram esse evento ainda mais emocionante. Júlia, Roberto e Felipe, muito obrigada aqui pela interação e por me ajudarem nessa tarefa de apresentar essa noite. E eu sei que cada um de vocês queria falar um pouquinho antes de se despedir, né? Então eu vou começar com você, Júlia. Fechado. Eu queria mais agradecer aí a participação de todos. A sua e de toda a equipe que está participando aí desse evento e também parabenizar aí os ganhadores aí dessa noite. Legal. Felipe, com você. Muito feliz de estar aqui, muito feliz de ver a gente se reinventando, né? Trazendo esse prêmio de forma 100% online, não deixando de fazer ele acontecer. Feliz com a parceria com a EBIT e muito feliz em ver os números do e-commerce crescendo tanto. Mais um ano dentro do Brasil. Vamos lá, vamos para cima. Valeu, Felipe. E Roberto, fala um pouquinho aqui com a gente também. Bom, Didi, agradecer a você pela condução do evento, agradecer de novo ao Felipe e a Elo pela parceria, a Ju por compartilhar comigo o palco virtual e agradecer ao time de marketing e comunicações que fez possível tudo este evento. Não foi simples fazer uma coisa nova, que fosse interessante e que atraísse o público de uma maneira digital, sem poder estar todos juntos lá. E é difícil imaginar este tipo de eventos nesta nova normalidade. Espero que para o ano que vem podamos estar de novo todos juntos lá presencialmente com nossos parceiros e agradecer aos premiados e parabenizar os premiados e agradecer a todo mundo que assistiu. Todo mundo que tenha mais interesse lá, código QR, pode olhar o web shopper, poder nos contactar, tem muita informação bacana sobre e-commerce, é algo que todo mundo tem interesse, então que procurem a gente e podem nos procurar por LinkedIn, podem nos procurar por e-mail, porque a Nielsen EBIT está para ajudar nossos parceiros nesse sentido. Então, de novo, agradecer e esperar encontrarnos de novo no próximo evento presencialmente para todos. Obrigado, Gigi. Obrigada, Felipe, Roberto e Júlia. Eu estou muito feliz de estar aqui com vocês nessa noite. Olha, gente, antes de eu ir embora, eu queria só reforçar que o nosso QR Code que está aí na tela traz um monte de coisa legal para vocês. Então, acessem e confiram o Web Shoppers, tanto a versão apresentada quanto as outras duas, com mais detalhes. E não deixem de postar suas fotos e comentários usando a hashtag PrêmioEBITNielsen e marcando as nossas páginas. Eu espero encontrar vocês na próxima edição do Web Shoppers ou também em algum outro lugar em comum. Muito obrigada, se cuidem, saúde e até a próxima. Um beijo, valeu!